Ministro, esse centro, como o senhor mencionou, como o coronel mencionou, já nasceu de uma tragédia, já vinha funcionando. Qual é a diferença agora para a Copa do Mundo, por exemplo? Veja, nós estamos atuando de maneira integrada. A Força Nacional está no Centro Comando Controle, nós vamos fazer a interligação desses centros, como teremos um outro centro na Polícia Federal para policiais estrangeiros. É a ideia da integração em tempo real, ou seja, nós estamos atuando juntos, com possibilidade de remanejamento de forças, de detecção de problemas, de análises. Portanto, esse é um legado que se deixa para o país, o legado da integração das forças, da agilidade decisória, na perspectiva da elevação da eficiência das forças de segurança. E qual é a diferença desse centro aqui para o centro que está no Rio? O centro do Rio de Janeiro e o centro de Brasília, eles comandam todo o país, especificamente. Ou seja, lá nós temos assento todas as forças que atuam em toda a situação nacional. E eles se comunicam com os centros regionais, o que permite agilidade e acompanhamento em tudo o que acontece nas 12 cidades da Copa do Mundo. Este centro, ele é específico da Força Nacional e vai dialogar exatamente com as coordenações gerais estabelecidas nos estados durante a Copa. Depois da Copa, ele continuará gerindo a Força Nacional em todas as suas ações nos territórios e dialogando com os centros de comando e controle, que, evidentemente, possam exigir a necessidade da intervenção da Força Nacional nos estados. E o funcionamento aqui já é a partir de hoje? Ah, já está funcionando, já estamos funcionando, já estamos a todo vapor. Nós estamos com muitas operações da Força Nacional em todo o Brasil, em colaboração com os estados. E nós temos, então, este acompanhamento feito aqui em tempo real, com a coordenação e o comando exatamente da Secretaria Nacional de Segurança Pública, que pode, então, gerenciar com muita agilidade e eficiência a ação da Força Nacional. O senhor falou que tem um centro na PF para os policiais estrangeiros. Quantos policiais são aí? Há uma colaboração da Polícia Federal com as polícias estrangeiras que, evidentemente, acompanharão as suas delegações. Nós teremos, a regra, 7 policiais por delegação, 4 ficarão no centro de comando e controle, 4 acompanhando as delegações e 3 no centro de comando e controle para acompanharem a movimentação em todo o país da sua respectiva seleção e, claro, os acontecimentos gerais em que eles possam estar colaborando. Estados aceitaram a ajuda aí do governo federal? Nós não temos ainda a resposta final, mas eu posso dizer a você que a maior parte dos estados já aceitou, né, a presença das Forças Armadas numa dimensão complementar ao que a segurança pública está fazendo. Então, a maior parte dos estados já está aceitando. Há estados que legitimamente talvez não queiram, mas essa é uma decisão de cada governador. E por que que o senhor acha que alguns recusaram? Por exemplo, Minas Gerais, que teve problemas na Copa das Confederações. Já é uma análise do governador. Ele avalia que não é necessário, que ele tem um contingente de policiais suficiente. Nós temos que respeitar a autonomia federativa. Foi uma oferta que nós estamos fazendo aos estados, estamos dialogando e, claro, o estado que aceitar, nós estaremos remetendo esse contingente. O estado que não aceitar, é legítimo que não faça, porque tem uma avaliação de que o seu contingente é suficiente. O senhor acha que tem algum caráter político nessa recusa? Não creio que nessa hora alguém vá dar uma dimensão política a isso. Se der, por isso eu acredito que deve ser uma avaliação operacional estritamente. Agora, o que o senhor acha? Tem alguns setores que avaliam que o Exército, as Forças Armadas, não estão preparados para a segurança pública, né? Para lidar com manifestações. O que o senhor acha disso? O papel que as Forças Armadas terão nesse episódio é não de comandar a ação de segurança, nem de tratar com manifestações. As Forças Armadas irão colaborar no policiamento, né, em atitude preventiva. Então, portanto, não há que se questionar esse aspecto. A coordenação da segurança pública será feita nos centros de controle e comando, sob ação do secretário de Segurança Pública do Estado, em que estará presente o superintendente da Polícia Federal, o comandante das Forças Armadas, de uma maneira integrada. Ou seja, ninguém vai substituir o comando da Segurança Pública do Estado. É apenas uma colaboração sem que em nada se desvirtue a missão constitucional das Forças Armadas. Entrou no caso aí, está protocolando agora no Congresso, no Planalto, um abaixo-assinado com 108 países, assinatura de 108 países, pedindo o direito de manifestação pacífica, que as polícias não ajam com violência e tudo mais. O que o senhor acha disso? O governo brasileiro tem uma postura muito clara. O direito de manifestação está na Constituição brasileira, a manifestação é livre, ela é garantida e o Estado brasileiro tem que garantir a liberdade de manifestação. E, claro, não pode aceitar é o abuso.
não importa de onde ele venha. O abuso que venha de pessoas que querem utilizar manifestações para praticar atos ilícitos, ou abuso de autoridades, saindo além daquilo que é necessário numa ação proporcional ao que acontece, é inaceitável. Ou seja, abuso venha de onde vier, nós não podemos aceitar. E a postura do governo brasileiro sobre isso é muito clara. Não podemos admitir abusos de pessoas que querem aproveitar manifestações para praticar crimes, como também não podemos aceitar abusos de autoridades que extrapolam o exercício do poder. O que você acha de entidades internacionais entrarem nesse assunto? Legítimo. Acho que o Brasil é um país que acolhe democraticamente as petições. O direito de petição está consagrado também na Constituição Federal. Vão fazer uma manifestação do seu posicionamento. E o governo brasileiro sempre teve uma posição muito clara. Nós não aceitamos abusos de autoridades ou de pessoas que pratiquem atos ilícitos. Ministro, hoje o Pizzolatto vai ser julgado lá na Itália. Eu queria saber se o governo brasileiro tem algum representante lá acompanhando o julgamento. Nós temos a AGU acompanhando, a Procuradoria-Geral da República também está presente. Eu tenho mantido contato permanente com o Procurador-Geral da República, Dr. Rodrigo Janot, e, portanto, estamos acompanhando o julgamento, afinal, o pedido de extradição é do Brasil. O Estado italiano julgará isso dentro das suas regras e com a sua soberania, e, obviamente, sua decisão será sempre respeitada por nós. Mas qual a expectativa de conseguir a extradição? A nossa expectativa é de conseguirmos a extradição. Nós pedimos a extradição, estamos advogando a tese pela extradição, fornecemos as garantias que nos foram solicitadas pelo governo italiano para que eles possam fazer um julgamento que, evidentemente, será respeitado por nós. Agora, claro, a intenção do governo brasileiro é que ocorra a extradição. E se ele não foi extraditado, qual vai ser a resposta do Ministério da Justiça? Veja, em primeiro lugar, respeitar sempre a soberania do outro país. Em segundo lugar, verificar que medidas podem ser tomadas. Uma das medidas que pode ser tomadas, caso não se conceda a extradição, é que se solicite o julgamento na Itália pelos delitos aqui praticados. Mas vamos estudar esta hipótese depois do julgamento italiano. Vamos aguardar o julgamento e, óbvio, a partir daquilo que for decidido, nós respeitaremos o decidido e tomaremos as medidas que os acordos existentes nos autorizarem. Se a extradição for concedida, quanto tempo pode levar até ele vir aqui para o Brasil? Bem, não sei dizer. Aí tem todo um conjunto de situações que passa pelo Estado italiano, ao qual eu não posso dar prazos. O que eu posso dizer é que, concedida a extradição, nós entraremos em contato imediato com o governo italiano para verificarmos a tramitação necessária para a execução do decidido. Ministro, não ficou claro. Caso não seja concedida a extradição, pedir um novo julgamento sobre a conduta dele no mensalão, porque era justamente o que ele queria, né? Um segundo julgamento fora do Brasil. Veja, caso não seja concedida a extradição, uma das possibilidades que deve ser estudada por nós e pela Procuradoria da República, algo que está previsto no acordo, que é que a pessoa responda pelos crimes que praticou em julgamento no seu país, ou seja, ou se extradita, ou uma das possibilidades é que você peça que ele seja julgado, para que não fique impune, claro? Agora, isso terá que ser avaliado, será avaliado por nós e pela Procuradoria-Geral da República, bem como pelo Supremo Tribunal Federal. Tá, então teria que ser um julgamento, não necessariamente só executar a pena. Não, julgamento. Veja, há todo um conjunto de situações que nós vamos estudar. Eu não vou antecipar, porque nós temos que analisar os tratados, temos que dialogar para termos uma mesma compreensão. Por hora, vamos esperar o julgamento e depois vamos analisar o que os tratados nos permitem fazer. E faremos em total harmonia com a Procuradoria-Geral da República e com o Supremo Tribunal Federal. Muito obrigada. Por que não sai do papel? Veja, o que existe é o seguinte, nós tivemos um diálogo com todos os comandantes gerais das polícias militares, em que houve um afinamento muito grande em relação aos princípios, né, que devem nortear a ação policial. O que nos foi colocado é que existem situações em cada estado que exigiriam um aprofundamento de discussão para que nós não tivéssemos situações que pudessem não ser aplicáveis em certos estados, né? Nós achamos que era absolutamente legítimo, portanto, continuar discutindo, nós vamos continuar fazendo isso e preferimos, nesse momento, como não haveria condições de superar certas situações, pactuar princípios com as polícias militares. E todos os policiais militares presentes, comandantes, concordaram a ideia da proporcionalidade, da utilização da força na intensidade proporcional, de zelar para que as situações sejam coibidas dentro daquilo que a lei autoriza e que, evidentemente, exigirá uma ação sempre rigorosa, mas também dentro da estrita proporcionalidade dos meios por parte das polícias. Então, nós vamos continuar avançando nessa discussão. Há uma boa vontade
muito grande por parte dos comandantes das polícias militares. Houve um entendimento muito bom na reunião, mas aí nós temos que começar a aprofundar detalhes dessa regulamentação. E para que nenhum Estado, obviamente, ficasse tendo que regras que não concordasse, isso exige um consenso, nós prolongamos a discussão, que obviamente não pararemos com ela, mas que em curto espaço de tempo, acredito, dará um bom resultado. A gente não corre o risco de ver os problemas que aconteceram ano passado se repetir agora? Não creio. Acho que todos nós estamos muito conscientes. A Secretaria de Segurança Pública do Estado também está muito consciente de que nós temos um papel a cumprir dentro da lei, dentro da legalidade, não permitindo a prática de atos ilícitos, mas agindo dentro do Estado Democrático e Direito da forma adequada. O Serviço de Inteligência já sabia dessa aproximação dos Black Blocs com o PCC? Eu vou lhe dizer o seguinte, o Serviço de Inteligência, ele acompanha permanentemente essas situações de crime organizado e de qualquer tentativa de associação. O Serviço de Inteligência analisa tudo isso. Nós não temos, pelo Serviço de Inteligência, nenhuma informação que confirme isso, quero dizer francamente. Como o próprio secretário Grela de São Paulo afirmou e eu reafirmo, nós não temos nenhum indício, indicador de que exista efetivamente essa associação. Agora, nós continuamos acompanhando para que possamos tomar a medida certa no momento certo. Claro, não podemos ter situações alarmistas quando, muitas vezes, os dados não correspondem à realidade daquilo que está sendo apurado. Mas acompanhar é nosso dever e assim estamos fazendo. É exagero os governos estrangeiros dizerem para os turistas que estão vindo para o Brasil devido à manifestação? Eu digo que cada governo vai dizer para o seu turista aquilo que acha que deve dizer. E nós vamos dizer para aqueles que aqui estão e que vierem. Temos segurança pública capaz de fazer com que a lei seja respeitada e fazer com que a paz exista e tenhamos uma excelente Copa do Mundo para todos. Obrigado. 7 dias em São Paulo de novo, uma situação de greve, pode ser um caos no trânsito. Eu acredito que se resolve. Eu acho que algumas categorias profissionais, evidentemente, sabem do momento e tentam obter nas suas negociações um resultado. Mas todos nós somos brasileiros. Todos nós queremos que a imagem do país esteja lá fora, de maneira a nos orgulhar. Nós queremos ter orgulho e temos orgulho do nosso Brasil. E, portanto, quem for brasileiro vai estar lutando muito por aqui. Ganhamos a Copa dentro do campo, mas também ganhamos a Copa fora, mostrando ao mundo que nós somos capazes e quem é brasileiro e quem é brasileira sabe honrar a terra em que nasceu.